When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. Boa noite pra vocês, mais um vídeo aqui no canal da Tecnicosa. O vídeo de hoje é mais um vídeo de uma collab entre as minhas amigas. Essa collab foi organizada pelo canal da Rosa Vieira, com participação do canal Obrigadas. Mas o link de todas as minhas amigas que vão participar também, fora eu, e tem mais outras também que vão participar. O link de todas estarão na descrição do vídeo, para vocês também acompanharem o trabalho delas também lá. Que todas nós iremos fazer a receita com gelatina. Veja o trabalho de todas lá e deixe um like e comentem lá no canal delas também se vocês gostaram do vídeo delas. Bom, a minha receita. Deixa eu posicionar bonitinho de vocês aqui. Aí. A minha receita. Bom, a minha receita é um mousse de gelatina de sabor de morango. É uma coisa simples. Resolvi fazer tudo simples, né? Vai ser um pouco econômico. Daí aproveitei também a promoção da gelatina aqui na minha cidade, que tá bem baratinho. Tava R$1 a gelatina, né? Então a gente aproveitou e comprou. Aqui tem ela já, eu já deixei ela pronta. A medida eu vou deixar também aqui o preparo da gelatina, eu vou deixar na descrição também todos os ingredientes do mousse, tá, gente? Eu já deixei o mousse aqui já. A gelatina pronta já para a gente acelerar um pouco mais nosso processo. Aqui também temos também uma lata de leite condensado. Pode ser da marca da sua, pode ser da marca da sua preferência. Tá? Agora eu vou deixar aqui também uma caixinha de creme de leite. Mas bem simplesinha, bem facinha, muito gostosa. Lembrando que eu vou deixar o DVD dessa mousse de gelatina de morango também na descrição. Vou tampar aqui. Vou colocar aqui no meu liquidificador. Vou bater e daqui a pouco eu volto para falar com vocês. Beleza, gente? Tá prontinho. Já voltamos aqui com as gravações. Ó, tá batido aqui já como tá mostrando pra vocês. Agora eu vou colocar aqui nos meus belíssimos recipientes. Opa! Tudo bem, gente? Bom. É, deixei tudo certinho já pra vocês também verem, tá bem? Minhas três tacinhas aqui pra colocar, não sei falar bem, recipiente, agora sim. Ó, são três recipientes lindinhos que eu comprei. Que eu tinha comprado mês passado, né, pra fazer doce aqui no final do ano, então eu já comprei aqui, ó. Estão bonitinhos, né, gente? Agora eu vou colocar aqui nossos mousses, obviamente que a nossa receita rende muito, tá? Rende bastante. Também você pode fazer para vender também. Que dá super certo. Vou colocar também aqui o restante. Vou aqui nessa grande aqui. Você pode colocar até uma taça também. O que sobrou, a gente colocou aqui nessa grande. Vou levar para a geladeira agora gelar, gente. Vou pelo menos ir por umas 2 a 3 horas mais ou menos. Daí quando estiver pronto, eu volto com vocês. Para finalizar essa receita aqui de mousse de gelatina de morango. Tá bom, gente? Até a continuação desse vídeo. 2000 anos depois. Esse é o resultado da minha mousse. Ela ficou bonitinha, como vocês podem ver.
Coloquei uns galhinhos de hortelã para dar uma decoração bonitinha para vocês poderem ver ela. É mousse de gelatina, como eu falei pra vocês ontem. Bonitinho, dá super certo. Lembrando que eu vou deixar os ingredientes do mousse na descrição. E o link de todas as participantes também da collab também para vocês aí também acompanharem o trabalho delas, beleza, gente? Porque se aqui foi, essa collab foi organizada por dois canais, né, que eu tô pra vocês. Pelo canal Obrigada, canal Rosa Vieira e canal da Obrigada, né? Nossas amigas estão toda semana organizando a collab. Agora eu vou tirar uma colher um bocadinho. Deixa eu pegar aqui uma colher. Bom, tirei aqui uma fisgadinha. Que eu vou tirar uma foto. Então eu tirei uma fisgadinha aqui pra vocês poderem ver. Vamos ver minha reação. Bom, bem gostosinho. Gostoso. Não tá doce. Tá bem mesmo, bem light mesmo. Pode esquecer que quase um doce fit. Beleza, gente? Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, deixa bastante like, comenta bastante aqui se estiverem gostando do vídeo. Esse foi o vídeo da collab de hoje. Tá bom? Até o próximo vídeo de amanhã. Fui! Até o próximo vídeo. Tchauzinho. E bom dia.